Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. E hoje o tema do nosso vídeo é natalino. Sim, gente, para você que gosta de decoração de Natal, vou fazer esse vídeo para ver se você se inspira aí na sua casa. Não comprei nada novo, tudo que eu estou usando aqui vai ser dos natais passados, que eu guardo tudinho, inclusive tem uns aqui atrás já, ó, que vocês podem ver. E teve um ano, gente, que eu fiz uma lareira de papelão, de caixa de papelão, né? Do início até o fim. Esse ano eu vou usar um móvel que eu tenho aqui em casa, vou cobrir ele com um TNT, que é de tijolinho que sobrou da parede do quarto do meu filho. E a parte que é da chaminé, ela sim eu vou fazer de caixa de papelão. E os outros enfeites eu vou usar o que eu já tenho. Se eu comprar alguma coisa novo, eu venho aqui no canal mostrar pra vocês. Então é isso, gente. Se vocês gostam de vídeo de decoração de Natal, continue assistindo o vídeo e vem comigo. Então, pessoal, como eu falei pra vocês, meus enfeites estão aqui. São coisas que eu guardei dos natais passados, como eu disse. Aqui tem festão verde, festão dourado. Aqui tem as bolinhas, dourada, vermelha. Aqui tem mais uns enfeitinhos. Essa lindeza aqui. Essa caixinha também, que eu tenho até que comprar pilha. Você coloca a pilha, esse daqui sobe aqui e o outro abre a portinha e sai aqui. Tem umas velinhas, tem essas duas arvorezinhas aqui, não sei se é isso mesmo que chama. Só que elas eu acho que eu vou pintar de rose gold, tô vendo ainda. Aqui tem mais uns enfeites aqui, ó, pinha, botinha, tem tudo. Aqui tem uma roupinha que eu acredito que seja para vestir na garrafa de vinho, não tenho certeza, mas eu sempre penduro ela ou na porta ou na árvore. Aqui tem Papai Noel, que esse Papai Noel aqui é bem antiguinho, gente. Vocês podem ver que acho que já deu até uma melhorada nos Papai Noéis de hoje em dia, né? Aqui tem esses dois bonequinhos que eu amo, eles ficam sentadinhos. Umas flores aqui. Aqui tem esses dois enfeites também. Tem essa corujinha aqui. Aqui tem uns CDs que eu fiz. Eu não lembro agora, eu tenho que procurar aqui. Acho que é o Natal de 2018, se eu não me engano. Aqui tem mais uns enfeites. Aqui tem umas capas que eu tinha feito para cadeiras. Aqui tem um Papai Noel também. Se eu for comprar mais alguma coisa, vai ser pouca coisa. Pisca-pisca eu tenho também. A árvore, é lógico, eu já tenho também. A minha árvore é branca. Então, eu vou tirar tudo da sacola certinho, deixar tudo no cantinho e vou começar a ver o que eu vou montar por aqui. E vocês vão me acompanhando aí. Gente, como eu falei pra vocês, eu vou começar a colar esse TNT aqui agora. Vou fazer a parte de cima, vou fazer a parte de baixo. Ele não tá colado ainda, ele tá solto aqui. Aí agora eu vou começar a colar ele.
a lareira aqui, a nossa suposta lareira, né? Já está quase finalizada. Só falta essa parte de baixo aqui para mim terminar de cobrir com TNT. Agora eu vou começar a montar a minha árvore. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui o resultado final da minha decoração aqui de Natal. Aqui é a porta da sala. Aqui eu coloquei esse festão com esse pisca-pisca, esse enfeitinho aqui e essas bolinhas, cada uma de uma altura. Aí vocês andando pra cá, coloquei esse Feliz Natal e mais essas botinhas. Aqui já é a janela da cozinha. Aí eu enfeitei desse jeito. Olha, coloquei o festão também. Vendo? Coloquei as bolinhas, cada um de uma altura também. Aí vindo pra cá, já é a porta da cozinha. Enfeitei assim também. E coloquei essas bolinhas penduradinhas aqui. Ficou assim. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou a sala. E aqui na sala, gente, ficou assim. Aqui é minha árvore de Natal. Vocês podem ver que tá com pouco enfeite. Como eu falei no começo do vídeo, eu não ia comprar nada, né? Ia reutilizar o que sobrou dos outros natais. Aí ficou assim. Aqui embaixo do pé da árvore eu coloquei a casinha do Papai Noel. Esse vidro que é uma vela dentro, à noite fica bem clarinho. Coloquei essa fonte, ficou bem bonitinho. Virando pra cá a minha lareira, gente, né? Minha suposta lareira. E ficou desse jeito, ó. Coloquei esses enfeitinhos nela. Só fiz uma decoraçãozinha só na parede, só para não ficar branco ali. E ficou nessa altura. Vendo? Aqui eu coloquei essa pelúcia aqui, só para dar uma disfarçada, para imitar uma neve, sei lá, não sei se tem neve, né? Na lareira onde tem fogo, a neve tá aqui em cima, né, gente? Mas tá bom, tá ótimo. Aí coloquei esses enfeitinhos aqui. E coloquei esses outros desse lado. Aqui, coloquei mais desses enfeitinhos. A botinha. E lá em cima, um Papai Noel. Tá vendo? Aqui embaixo ficou o pisca-pisca. Aqui tem um catiçal. Aqui só 2 enfeitinhos. E ficou assim, gente. Vou pegar mais distante para vocês verem como é que ficou de longe. Ficou assim. De noite que vai dar pra ver. Eu vou gravar um pedacinho à noite e coloco aqui pra vocês estarem vendo como que ficou à noite. E virando pra cá, ficou aqui esse Papai Noel. Deixei ele sentadinho aqui. O sofá eu deixei assim, com essas almofadas. Aqui tem mais um Papai Noel subindo aqui, que é o lado da cozinha. E ficou assim, gente. Aqui tem um monte de enfeite aqui, ó. Olha, um mais lindo que o outro. E ficou assim. Aí à noite eu venho e filmo pra vocês como é que ficou.